Caralho. Demais, hein, família? Caralho, hein, príncipe? Fala aí pro Hammer Tails. Na última. Zerou agora. 10 segundos. Tem mais a final. Boa, príncipe. Boa, equipe. Equipe Hammer. Bora. Cara, então, vou te contar um pouco como é que foi Noronha, né? Essa última vitória aqui, ó. Troféu bonitão. Acho que talvez o troféu mais bonito que eu tenho até hoje. Não sei se mais bonito, mas tem um peso assim, né? É pesado também, mas tem mais pesados, mas um peso, né? Um peso que significa, né, pra pessoa. E Noronha sempre foi um lugar muito icônico, assim, de campeonatos, né? Vários ídolos já ganharam lá e vários mares clássicos que dá assim, de tubo e... Não sei, é um lugar assim que sempre foi especial pra mim, mesmo não tendo competido muito antes. Assim, no Brasil, se for escolher um lugar pra ganhar, não sei se eu escolheria outro lugar, né, para de Noronha, assim. E, cara, a primeira bateria eu tava muito nervoso, não tem noção. O mar tava muito clássico no primeiro dia. Um tamanho bom, assim, o mar subindo e altos tubos. E quando o mar é de tubo, o campeonato é muito imprevisível, né? Porque tem muito cara que pega tubo bem e, tipo, tudo pode acontecer, né? O cara pega a onda do tubo, o cara pega a onda certa, vai ganhar. Então eu tava, cara, muito, assim, nervoso. E tentando respirar, tentando, né, ficar o mais calmo possível. E aí entrei na bateria, primeira onda, 9 e tal já. E foi engraçado, assim, quando eu saí do tubo, que eu, pô, era óbvio que ia ser uma nota alta, né, que foi uma onda perfeita. Pô, descarregou, tipo, uma raiva em mim, assim, não sei. Aí minha primeira reação foi, pá, mandar uma banana pro juiz, assim. Não pro juiz, né, mandar uma banana, tipo, eu... Ah, porra, filho da puta, vamos! Tipo, um peso assim já saiu de mim, sabe? E eu acho que essa onda no começo da minha primeira bateria que foi essencial assim pra meio que me soltar pro resto do campeonato todo. Essa bateria eu passei e aí o mar ficou gigante no dia seguinte e aí resolveram cancelar o campeonato, que eu não gostei nem um pouco, né, que até rolou uma... Ah, sempre rola uma discussão assim, né, e porque tava grande, tava bom o mar, tava tipo manobrável e obviamente muito favorável pra mim, né, as condições, né, que tava nesse dia, que resolveram cancelar. E aí vários surfistas assim que... Pô, tá flat o mar, tá ruim, reclama que tá ruim, que tá rolando. Aí quando subiu, ficou choramingando também, daí eu já fiquei meio puto com isso, mas consegui fazer um free surf muito legal nesse dia. Aproveitei que não tava rolando campeonato, só, pô, peguei altas ondas, mar grande assim mesmo, fazia um tempo que eu não surfava mar assim, talvez o mar mais forte assim que eu tenha surfado no Brasil. Esperaram pra no dia seguinte rolarem parecido. Tava grande ainda, só piorou, sabe? Entrou vento e tal, mas continuava vindo do lado da laje. E foi uma condição assim que acho que não tinha rolado muito campeonato lá, não. Principalmente o Cass. Que vindo do lado da laje mesmo e um esquerdão assim. Não tinha os tubos clássicos de Noronha, mas era um mar muito... Condição histórica, assim, pra campeonato, sabe? Porque
tinha ainda uns 8, 10 pés, e a onda é muito forte. E eu tava muito à vontade, a maioria dos outros caras não estavam nem um pouco à vontade, então era tipo a condição que eu tinha que ganhar naquela condição, sabe? E eu sabia disso e às vezes isso até causava um peso a mais, assim, pra mim, sabe? Mas fui passando as baterias, assim, relativamente... Não foram fáceis, obviamente, mas fui pegando onda, passei perrengue, assim, pra passar elas. Até chegar na semifinal, foi com o Léo Casal, acho que era o cara que tava surfando assim no nível parecido com o meu naquela condição, era ele. Fez várias notas altas durante o campeonato. E aí foi muito estranha a bateria, cara, mas começou a encher, começou a entrar um vento meio maral e começou a vir pouca onda da laje. E aí, tipo, nós dois tava meio nervoso, assim parecia. E aí eu peguei umas ondas que eu tentei bater mais forte realmente, mas acabei caindo. E aí ele caiu numas também, mas conseguiu completar uma onda, fez um 5. Depois, como ele estava sem prioridade, pegou uma embaixo, fez outro 3. E foi passando o tempo, bateria de 35 minutos e foi passando, passando. Não, vai vir a onda aqui na laje, vai vir a onda. Fiquei com a prioridade um tempão e não vinha a onda. Tava precisando de um 7 e pouco. Falei, não, se eu pegar uma onda boa aqui, vai ser o 7 e pouco. E aí... confiei ali, esperei, aí com uns 3 minutos veio uma onda, uma série, que eu peguei e caí de novo. E aí, tipo, naquele momento assim, era muito fácil ter desistido, porque faltava menos 3 minutos, ou 2 minutos, sei lá, e o mar muito forte, tomei umas bombas atrás, e o Léo tava do meu lado, assim, e foi varrido, e saiu da água antes. E, pô, baixou alguma coisa em mim, eu falei, não, cara, não é possível, tipo, perder assim, somar 2, sabe, fazer 2-1. Não é possível, cara. E aí eu ouvi o Halley na areia berrando, assim, eu consegui ouvir, sabe, tipo, era muito difícil, mas ele berrou tanto que eu consegui ouvir, tomando na cabeça, consegui ouvir ele, vai! E aí eu, tipo, senti essa energia em mim, aí eu não pensei em nada, só pensei em remar o mais forte possível, furar as ondas mais fundo, e pra chegar a tempo lá pra vir mais uma onda. Sem olhar no relógio nem nada. Remei, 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 remei. Cheguei, deu tempo de dar umas 5 respiradas assim, começou a brotar uma onda. Aí eu olho no relógio, sei lá, 20, 15 segundos. Eu vou, não dá tempo de esperar a segunda, que tava vindo uma onda atrás assim. Tem que ser essa primeira mesmo. E aí fui na onda. E aí na imagem dá pra ouvir a buzina tocando assim. Eu, antes da primeira manobra, já toca a buzina. E, cara, a onda toda balançada, assim, é muito difícil de surfar. E aí, como eu já tinha caído umas 3 ondas antes, eu vim acertando, entrou na laje, entrou na bancada no inside, consegui... Só coloquei o fundo, porque como era o lip muito grande, só de encostar no lip já ia ser valorizado, né? Encostei assim e consegui... Ela deu espaço para mais uma, dei a batida no coco, assim, tipo, nem... Eu lembro aqui porque eu vi a filmagem, porque na hora, assim, eu nem sabia o que estava acontecendo, sabe? Foi muito doido, foi um momento assim que tipo, foi a virada mais tensa assim da minha carreira até agora, com certeza, porque foi nos 10 segundos de uma semifinal e precisando do resultado ali, que se eu perco na semifinal e tenho o resultado que eu tive ruim na mole, tava fora, entendeu? E antes assim, tipo, me imaginava não estando no Challenge Series, assim, tipo, pô, eu passo para estar no CT. Mas e se eu nem tiver, não tinha nenhuma chance de entrar no CT, tipo, não conseguia me imaginar nessa situação, sabe? E aí fiz a nota, precisava de um 7 e pouco, fiz um 8 e pouco. Pô, foi muito emocionante, sim. Foi aqueles momentos, sei lá, que um jogador de futebol treina pra caramba assim pra ter a oportunidade no último lance e virar o jogo ali, sabe? No último lance do jogo. Uma coisa assim que não é sempre que a gente tem essa oportunidade, né? E aí foi bem interessante porque tive essa oportunidade de botar as coisas em prática ali naquele momento. E outra coisa também de ter a oportunidade de mostrar o preparo físico, assim. Porque normalmente,
tu cansa surfando na bateria, mas as condições não te desgastam assim ao máximo, né? E lá, tanto no sábado quanto no domingo, que foram algumas baterias seguidas ali, foi muito desgastante, assim, tipo, mostrar quem que tá realmente preparado, assim, sabe? De, assim, quase nível super atleta, assim, né? Pra aguentar algumas baterias naquele mar, sabe? Muita porrada. Como era bateria, tu arriscava dar na junção e tudo. É, no sábado à noite eu tava, assim, grogue, assim, lesado, tipo, concussões provavelmente eu tive, uma concussão de lutador, de futebol americano, tava bem, assim, eu caramba. E aí... Isso é a parada que tu bateu o joelho na cabeça ali, como foi? É, então, essa... Foi essa bateria que foi a que eu mais apanhei mesmo, porque teve uma que eu tentei dar na junção e saí capotando, caí de costas, assim, que eu já fiquei, vendo estrelinha pra caramba. E aí, no final da bateria, peguei uma que ela abriu muito, assim, dei a primeira boa e fui bater, tava tão rápido na onda, deu tanta velocidade que eu passei do ponto e aí acabei emendando no floater, assim, foi tudo muito sem querer. Eu, caramba, tô no floater, eu vou tentar voltar então, né? E tentei voltar e consegui, tipo, aterrissar sólido, assim, no floater até, só que o impacto foi tão grande, a gravidade, e a cabeça foi descendo junto, assim, não consegui segurar. Aí bati de bochecha no joelho, tá até hoje aqui, tipo, dolorido, sabe? Deve ter dado uma... alguma coisa no osso aqui, mas... não tem muito o que fazer, é só tentar não bater em cima, né? Pra não machucar mais. Equipe Hammer. Coração, joelho no chão. Sim, quando a gente imagina competindo, surf e tal, a gente imagina momentos assim, de tensão, de que tu tá fudido e volta, sabe? Tu pensa, quando vai entrar na bateria, a estratégia é ficar o mais tranquilo possível, mas quando acontece coisas assim, que é o que, tipo, que vale a pena ser um competidor mesmo, né? Acho que a gente vive por momentos assim, e foi bem legal ter tido essa oportunidade, ter segurado e feito a nota. E aí, na final, acabou sendo uma final meio morna, assim, meio estranho, o mar bem ruim, parou de vir lá fora, a gente ficou embaixo. O Moura, ter feito a final com o Moura foi demais também, que o cara, pô, com 40 e poucos anos, mostrando muita... tá muito em forma, assim, aquilo que eu falei da forma física de atleta, assim. Ele mostrou que deu um baile, assim, vários moleques ali, que mostrou que os moleques têm que correr atrás, sabe? Mas acabou que o mar tava meio ruim e eu usei a estratégia boa, acho, eu vim para baixo tentando fazer, tipo, algumas notas, assim, para ir abrindo a vantagem, e acabou que foi o suficiente. E aí, quando acabou o campeonato ali, tocou a buzina, foi muito emocionante, porque... meio clichê falar nisso, assim, de trabalho duro, paga e tal, mas é verdade, e começou a dar frutos, assim, relativamente rápido, sabe? Vamos lá, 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 vamos lá
virar a página totalmente. Já tive na semana seguinte uma derrota de cara na mole, assim, que ajudou a dar rasteira e voltar pro chão e continuar na pegada, trabalhando o melhor possível e continuando tentando. Não dá pra se comparar com outras pessoas, outros caras, que um cara faz, outro não faz. Eu acho que a minha mentalidade é ser o melhor possível, tirar, tipo, levar minha performance ao máximo que eu consigo ali, que é o que tá ao meu alcance, né? E partiu Austrália, né? Snapper mais uma vez. Daqui a pouco tamo indo já. É isso, galera. Muito obrigado. Lembrando aqui, ó, as camisetinhas novas, collab com Alucinandinho, saíram. Dá uma olhada lá no site. Várias outras coisinhas maneiras também. E um beijo pra vocês. Ó, esse boné aqui, pra quem tem cabeça normal, em mim fica meio pequeno, mas no último, no último dá pra usar também. Ele é bem molinho, de lycra assim, ó, mas na cabeça do VH vai ficar bonito. Style isso. Aloha.